saber, olha que lugar lindo. Flor é uma coisa que deixa a vida mais bonita, né? As flores na natureza, nos jardins e as flores dentro de casa. Eu tô aqui no Kleber Flores, um amigo nosso que tem um trabalho tão bacana com flores, mas não são só flores para dentro de casa, são flores para todo tipo de cerimônia. A Paloma vai explicar pra gente como funciona. Um evento, uma festa, uma cerimônia sem flor nem existe, né, Paloma? Não existe. Precisa estar sempre bem decorado. Flor é vida, né? Alegria. Precisa estar em todos os eventos. Casamento, aniversário. Sem flor... Não tem graça. Não tem graça. Não tá decorado. E a alegria que dá? Experimenta chegar num lugar florido, colorido. Na hora, muda o astral da pessoa. Sim. A flor tem esse poder, né? Flor é um presente de Deus. É a natureza. E tem o poder de alegrar, de transformar o dia, a vida da pessoa, né? Precisa ter as flores, né? É verdade. Então, além de poder vir aqui e escolher as flores que você quiser para sua casa, que aqui na frente tem umas orquídeas lindas. Então, além dessas flores que você põe em casa para deixar tudo mais bonito, o forte deles também são as cerimônias em geral. Ô Paloma, quando alguém te chama para fazer uma cerimônia, casamento, formatura, festa, evento, você entrega o projeto inteiro ou só as flores ou a pessoa escolhe? Sim, na verdade cada evento é um tipo, nós fazemos eventos personalizados, né? Então é de acordo com a necessidade. Mas a noiva que está casando entra e nós entregamos o projeto pronto. Com mobília, com tudo. Mobília, toalha, suplás, nós já deixamos o projeto prontinho para ela. Aí tem a noiva que prefere contratar a nossa parte só os arranjos florais, nós fazemos também. Cerimônia de igreja nós fazemos, deixamos a igreja prontinha. Às vezes casa mais de uma noiva, né? E nós fazemos toda essa assessoria, reuniões com as noivas do dia ou com uma noiva só, mas é tudo personalizado. Então a gente vai sentindo a necessidade de cada evento. Quando tem a necessidade de entregar o projeto todo pronto, fechamento, todo ambientizado, a gente entrega ele prontinho. Até corporativos, que às vezes são quantidades menores, mas sim, tem também, né? Formaturas, nós fazemos. Aniversários, que também é uma quantidade menor de flor, ou até mesmo para um evento em casa, né? Agora também estamos fazendo os mini wedding, que está super em alta. Lugares menores, com menos convidados, mais intimista, nós atendemos também. Até se você quer fazer em casa, às vezes, uma reunião para 5, 10 pessoas, se colocar uns arranjos de flores e as peças, a gente não costuma ter em casa, né? Vasos. Vocês levam, deixam aquele ambiente, mesmo que pequeno, bonito. Sim, esse é o nosso diferencial. Nós temos todo um acervo rico em detalhes, em variedades, e nós já entregamos prontinho os arranjos com peças diferentes, onde a cliente pode utilizar em cada evento, em cada reunião, peças diferentes. Não precisa ela ter. Nós já entregamos o arranjo prontinho e depois a gente só retira as peças. Paloma, e no atacado, vocês também vendem, por exemplo, para decoradores, organizadores de eventos? Sim. Agora o nosso diferencial é esse. Nós estamos trabalhando com flores em atacado e o preço diferenciado também. Então depende de quanto a pessoa leva, se ela vai fazer a decoração, uma decoração grande, ela compra uma quantidade grande e o preço muda também. Sim, o preço muda bastante. Nós estamos com um preço tabelado bem diferenciado para a quantidade. E as flores vêm da onde? De Holambra, direto de Holambra. Como o trabalho deles é especial e realmente deixa tudo encantador. Todas as festas, os eventos, os grandes momentos da nossa vida. Obrigada, Paloma. Eu que agradeço. Um beijo, JB. Um beijo a todos.